Então, pô, filho da mamãe. Bichinho. Tirar da estrada, né? Que ele pode passar carro, né? Uhum. Vamos pegar ele? Pega e tira da estrada. Se passar um carro, mata. Manda pra ali, ó. Lá. Se a cachorra tivesse visto. Não, não, moço. Lá dentro, ó. Mas deixa ele aí, pô. Eu vou jogar o bicho. Vamos lá, tatuzinho. Oh, meu Deus do céu. Tá tudo bom. Fica aí, bonitão. Se ele tiver aí na volta. Daqui a pouco ele. Ele abre e faz.